tomates mais resistentes e maracujás que não sofrem com as pragas do campo. Inovações que saíram dos centros de pesquisa e começam agora a chegar às plantações. A agroindústria conheceu as novidades esta semana num congresso em São Paulo. Os grãos podem até ser pequenos, mas esses feijões produzem uma tonelada a mais por hectare quando comparados com as variedades comuns. Já esse dispositivo para monitoramento do trânsito de animais reduz custos, evita fraudes e facilita na hora da fiscalização. São algumas das novidades desenvolvidas pela Embrapa em parceria com empresas do setor privado. O resultado de anos de pesquisa também dá mais opções à mesa do brasileiro. Os maracujás gigante amarelo e rubi do cerrado e os tomates Nagai e Zamir são alguns exemplos. À primeira vista, tomates e maracujás iguaizinhos ao que a gente encontra todos os dias nas feiras e supermercados, mas as aparências enganam. Essas variedades aqui são bem mais resistentes a pragas e garantem no mínimo 30% a mais de produtividade com relação aos frutos tradicionais. E o paladar não fica de lado. Numa escala internacional de sabor, o tomate Zamir, por exemplo, está 3 pontos à frente de várias outras sementes do mercado. O gosto não deixa a desejar. A ideia é você fazer híbridos, que são a mistura ou o cruzamento de duas linhagens diferentes de material, no caso de maracujá ou de tomate, objetivando você ter uma semente que vai dar uma planta melhor. E essa planta melhor, o que pode significar? Você ter uma melhor tolerância, melhor sabor, melhor produtividade. As inovações foram apresentadas em um congresso da agroindústria em São Paulo. A Embrapa, ela gera tecnologia, mas ela não é, digamos, uma fábrica. Para isso, a gente conta com alguns parceiros, algumas empresas licenciadas, então, que passam a fabricar produtos com as tecnologias geradas pela Embrapa. Nesse sentido, nós temos diversos parceiros em diferentes categorias de tecnologia. Então, nós temos cultivares, equipamentos, insumos e outros mais.